Em 2020, a humanidade certamente está passando por uma das piores pandemias já registradas. E com isso, cientistas e profissionais de diversas áreas não medem esforços para consertar os danos irreparáveis que a Covid-19 pode causar. Tá, mas o que que isso tem a ver com física e medicina? Bom, nós podemos citar um grande exemplo disso com aplicações que estão combinando exames de raio-x e tomografia computadorizada com inteligência artificial. E esse procedimento pode ser dividido basicamente em duas partes. Primeiramente, a ideia é coletar imagens suficientes de raio-x do pulmão, como essa aqui, de forma que uma rede neural possa identificar a presença ou não do vírus. E assim, a etapa seguinte seria então criar uma segunda ferramenta computacional, em conjunto com imagens de tomografia, como esta, que seja capaz de identificar o estágio de evolução da doença. Enfim, entre outros motivos, essa tecnologia pode com certeza auxiliar no diagnóstico e análise de como o coronavírus se desenvolve no corpo humano. Bom, eu não me apresentei, né? Eu sou o Eric, estudante de Física Médica na Universidade de São Paulo. E esse é o primeiro episódio de uma série de 6 vídeos onde eu vou tentar mostrar para vocês as grandes áreas de aplicação da física na medicina. Sim, a física está em toda parte, em tudo que você vivencia, e mais importante ainda, ela salva muitas vidas todos os dias. Nós podemos trazer à tona fatos e documentos históricos que mostram como que o ser humano, desde a Idade Antiga, busca aplicar conhecimentos de física ao funcionamento do corpo humano. Como, por exemplo, quando Hipócrates, na Grécia Antiga, conseguiu mapear a temperatura da pele humana usando apenas argila molhada. Ou quando o árabe Al-Hazen, no século XI, mostrou que na verdade nossos olhos não emitem feixes luminosos para que possamos enxergar, e sim que nós apenas recebemos e interpretamos essa informação, ao contrário do que os gregos da época pensavam. Mas as aplicações mais recorrentes da física com a medicina hoje em dia são com certeza aquelas baseadas nos diversos tipos de interação da radiação com o corpo humano. Mas afinal, o que é essa radiação? Mesmo a gente não percebendo, a radiação nos cerca a todo momento, como por exemplo, quando você vai esquentar seu prato de comida no micro-ondas, na radiação infravermelha invisível dos objetos à sua volta, nas ondas de rádio do Wi-Fi que você provavelmente está usando agora mesmo, ou até mais obviamente, na luz visível da tela do seu celular e das lâmpadas da sua casa. A radiação não é nada mais do que o processo de transmissão de energia através de ondas e partículas, tanto no vácuo como em qualquer meio material. E nesse caso, nós vamos tratar especialmente daquela radiação envolvendo as chamadas ondas eletromagnéticas. E elas têm esse nome porque representam oscilações conjuntas do campo elétrico e magnético que se propagam na velocidade da luz. Sim, essa mesmo, aquela velocidade da qual nada consegue viajar mais rápido. Mas claro, como para qualquer onda, existem duas características fundamentais e inversamente proporcionais que as definem, que é o comprimento de onda e a sua frequência. A partir disso, nós conseguimos definir o que é chamado de espectro eletromagnético. Mas calma, não se assuste com o nome. Ele representa simplesmente o conjunto de frequências e comprimentos de onda que uma onda pode assumir. Esse espectro varia de valores bem pequenos de frequência, abaixo de 1 Hz, o que em termos de comprimento de onda representa milhares de quilômetros, até valores inimagináveis de 10 elevado a 25 Hz, o que em termos de comprimento de onda não representa nada mais do que uma pequena fração do núcleo atômico. E agora nós chegamos ao ponto mais importante sobre tudo isso, porque quanto maior a frequência da onda, maior a energia que ela carrega. Um fato que foi bem evidenciado pela formulação quântica de Planck e a sua famosa equação que relaciona a energia que a onda carrega com a sua frequência de oscilação. Dessa maneira, nós podemos agora dividir esse espectro em duas grandes categorias quanto ao seu efeito no corpo humano: a das radiações ionizantes e a das radiações não ionizantes. A diferença entre elas, como o próprio nome diz, é que as radiações de mais alta frequência têm energia suficiente para ionizar átomos mais abundantes no corpo humano, ou seja, elas têm energia suficiente para arrancar elétrons desses átomos. Essas radiações de mais alta frequência representam uma parte mais extrema do ultravioleta, além, é claro, de todo o espectro acima dele, que são os raios gama e raio-x. Mas não se engane, radiações com esse nível de energia são mais comuns do que você imagina. Como, por exemplo, os raios cósmicos que vêm do Sol e de outras galáxias afora, e eles estão continuamente ionizando a atmosfera da Terra. De forma menos rigorosa, nós podemos dizer que basicamente cada um desses grupos presentes no espectro eletromagnético representa um tipo de luz. E claro, como você deve imaginar, a luz visível tem esse nome porque ela representa a parte do espectro a qual nossos olhos são os mais sensíveis. O Sol, por exemplo, está o tempo todo emitindo radiação ultravioleta e infravermelho, além do visível. Agora a coisa começa a ficar mais interessante, porque basicamente cada uma dessas faixas de frequência é amplamente utilizada em diversos métodos de diagnóstico, terapia e imagens médicas, e eu tenho certeza que você pelo menos já ouviu falar de vários deles, quer ver? Por exemplo, as ondas de rádio são fundamentais para a realização de exames de ressonância magnética.
já que elas são capazes de excitar núcleos de moléculas de hidrogênio presentes no seu corpo de uma forma bem interessante e específica, mas os detalhes desse tema ficam para um próximo vídeo. Esse tipo de radiação representa aquelas radiações não ionizantes que eu havia citado anteriormente, o que oportunamente significa que elas não são nocivas a nós. Então, sim, você pode realizar exames de ressonância sem parar durante um ano inteiro e fazer uma coleção de imagens do seu cérebro que nada vai mudar. Mas de fato, não vamos negar que as radiações ionizantes são muito mais recorrentes, como na aplicação dos raios-x tanto para exames mais convencionais, como para tecnologias mais avançadas como a tomografia computadorizada, além também de diversos tipos de procedimento envolvendo o tratamento do câncer, como na radioterapia. Da mesma forma, os raios gama também são vastamente utilizados em procedimentos envolvendo medicina nuclear, já que, como o próprio nome diz, eles ocorrem na presença de núcleos atômicos. E vocês também vão perceber que esses núcleos no geral são radioativos. E apesar da confusão que muita gente costuma fazer, os raios-x e raios-gama não se diferenciam pela sua frequência ou pela energia que carregam, e sim pelas suas origens. Então sim, esses dois tipos de onda podem com certeza apresentar as mesmas características físicas, mesmo que em contextos completamente distintos. Mas não vamos nos limitar, né? Porque não são apenas as radiações eletromagnéticas que se destacam. Ondas mecânicas, ou mais especificamente, as ondas sonoras, também são essenciais para a aplicação de um tipo de exame conhecido como ultrassom. As ondas de ultrassom levam esse nome porque elas representam frequências que ultrapassam o limite de 20 mil Hz que o ouvido humano é capaz de reconhecer. E claro, como você deve imaginar, dificilmente elas terão energia suficiente para causar qualquer tipo de dano a nós. Bom, acho que já deu para ter uma noção geral de como a física é tão importante para a medicina e como ela se relaciona com a nossa biologia. Talvez você nunca tenha ouvido falar, mas existe até um curso de graduação voltado especificamente para essa área, que é o curso de Física Médica. Legal, né? Espero que vocês tenham se interessado, porque nos próximos vídeos eu vou passar por cada uma dessas grandes áreas e tentar mostrar para vocês os bastidores desses métodos tão engenhosos que salvam vidas todos os dias. Obrigado e não percam os próximos vídeos.